Hoje nós estamos visitando aqui a Pedreira de Dourados. É uma pedreira abandonada já faz muitos anos. Vamos ver como está aqui para entrar aqui, que está um mato aqui. O pessoal faz muita trilha aqui. Esse lugar aqui é um lugar que tem muita história cabulosa aqui, hein? Que é, quem conhece da década de 90 aí sabe que é um, olha lá, paredão. Dá uma filmada aqui por ai do céu. Vem aqui, mas dá um negócio meio ruim na gente aqui, porque quem conhece as histórias daqui sabe que aqui é um lugar meio bonito, mas é um lugar pesado aqui. Olha como que é a cor da água aí. O pessoal vem muito tomar banho aqui. Hoje, com certeza, final da tarde, deve ter bastante gente vindo aqui tomar banho. Essa é a Pedreira de Dourados aqui, ó. Você não conhecia, né? Aí, isso aí da fundura aí, fala que tem mais de 70 metros de fundura aí. Fala, né? Não sabe nem, acho que não sabe nem qual é a fundura que tem aqui. Esse paredão aí tem mais de 20 metros, 30 metros, sei lá. As pessoas pulam da onde? Pula lá de cima lá. Deus me livre. Já aconteceu muita gente morrer afogada aqui. Já aconteceu de pessoa pular lá e bater na pedra e se machucar e afogar. Fora o tanto de gente que na década de 90 mataram e jogaram aqui dentro. Fora em volta aqui que desovaram um monte de corpo aqui já direto esses tempos. E esses dias atrás mesmo aquele marido, aquela mulher trouxe a mulher aqui, marido ou namorado, esfaqueou ela todinha e deixou ela aqui. Aqui é um lugar assim que é cabuloso. Só que é um lugar bonito. Se fosse um lugar bem, rapaz, só que só a beiradinha aqui é uma fundura desgramada aqui. Não tem. Dizem que quando tava fazendo a pedreira aqui, tava lá no fundo lá, os caras tava trabalhando normal. Eu nem sei que ano que sei, procurei saber, não achei nada de informação aí. Mas ficou trator, ficou caminhão, o pessoal saiu correndo. Porque estourou a mina d'água lá embaixo. Estourou a mina d'água lá e só deu tempo dos caras sair correndo dentro dos veículos, né, das máquinas, e vim correndo pra cima, pra poder não se afogar. E aí virou isso aí, ó. Olha lá, o paredão lá. Lá do outro lado, escutando lá, é a rodovia lá. Não, é barulho de água lá no canto. Parece tipo uma cachoeirinha, né? Uhum. Vamos entrar lá pra ver. Aonde? É doido, não vou lá nada. Mas aqui dá pra andar tudo isso aqui, ó. Dá pra ir subir lá em cima. Deus lá. Não gostei. Ó, deixa eu ver aqui. Aqui tocaram fogo aqui, ó. Queimaram. Mas é isso aí, ó. Pedreira de Dourados, Mato Grosso do Sul aqui, né? Beleza, vamos fazer uma. Vocês vão dar uma olhadinha também por cima aqui, né? Vamos fazer uma imagem aérea aqui. Pra vocês verem, dar uma olhada por cima dela. Aqui, ó, cheitado. É um lugar assim, a água bonita, né? Verdeado, só que é muito, ó, muito fundo isso aí. O pessoal faz trilha, faz um monte de coisa aqui. Moto aqui, ó, fazendo trilha. O cara vem por aqui, por dentro aqui. Desce lá aqueles paredão lá, ó. Ó, lá em cima, lá, sobe lá por cima, lá naqueles paredão, lá em cima, lá, ó, naquela. Os caras vêm de moto aqui, sobe aqui, ó. Hã? Ó, por cima aqui. Eu achei que ia ter gente já agora aqui. Ó o tanto de garrafa, o pessoal toma cachaça aí, ó. Ele vai largando tudo aqui. Aí as pedras aí, ó, que foi. Faz parte da pedreira aqui. Hã? E o buraco é fundo aí. Aqui final de semana, agora tarde, vai estar lotado de gente aqui. Aí, ó, trieiro de gente andando aí.